Cuidado na área de água. Vai tudo, caralho! Vai, toma! Bora, mama, bora! Aê, mas tu mergulhou! Isso aí, isso aí! Adianta, adianta! Adianta! Bora, aí, meu filho! Prova bem disputada, bonita de se ver, todo mundo no mesmo nível, na mesma pegada, e é isso aí. Eu acredito que falta aí seus 10 minutos de prova ainda, estamos com 16 minutos agora, e é isso. Bora, bora! Isso aí, isso aí! Cuidado com a pegada de água, senão atrapalha. Tá de boa, tá de boa. Bora, Giovana, bora, Giovana. Cuidado com a água pra não atrapalhar. Dá pra pegar os dois, ó. Um lá e um cá. Se quiser, um lá e um cá. Aqui agora, aqui ó, aqui ó. Isso aí, aí. Isso aí. Dois quilômetros e meio de prova só. Sabe onde tem que mexer, né, aí? Bora, Carlos, bora, Carlos. Bora, João, bora, João, bora, João. Isso aí. Tá bonito. É os três na briga agora. Tá bonito. Experimenta, negão! Isso! A hora de mexer, isso aí! Adianta, adianta um pouquinho, isso aí, aí! Muito bom, se suportar ganha a prova! Isso! Bora, Carlos! Bora, João! Quem suportar ganhou a prova. Que prova é essa, galera? Que prova é essa? Muito bonita de se ver.
faltou eu aí, ó. Pra sofrer junto. Aí o Carlos botou a cara agora. Se brincar, quem vai ganhar a prova é Carlos. Viu? Pode segurar aí. É os dois, vamos. Quem suportar ganha a prova agora, viu? Suportou, ganhou. É 1.800 agora só. 1,5 de prova. Bora, João. Suportou, ganha. Quer sofrimento, daqui a pouco passa. Bora, Jair! Bora, cara!